E aí, comunidade gamer, tudo certo com vocês? Beleza? Então, bom, eu sou o Muma, este aqui é mais um episódio do Manager Muma no Pro Evolution Soccer 2016 aqui no iClub. E bom, gente, hoje é dia da gente pegar os itens que nos foram entregues quando nós fizemos a compra antecipada do jogo. Aí você vê aí, ó, todos os itens que eu falei pra vocês que nos dois primeiros vídeos eu não tinha conseguido receber isso porque deu algum problema, precisava fazer uma manhãzinha lá, precisava acessar algum arquivo na compra do jogo. Aí depois que eu acessei esse arquivozinho lá, eu consegui, vocês estão vendo a liberação, vocês viram todos os bônus, né, que é contrato, vale renovação de contrato, vale de estamina, né, para recuperar para os jogadores, 10 mil também em GP, e dois jogadores, o primeiro deles é o Neymar, que é o que nós vamos pegar aí, vocês não precisam esconder nada, nós sabemos que será o craque brasileiro Neymar, que ele vem de graça aí para quem fez a compra antecipada do jogo, né? E aí você vê aí, ó, eles preparando aí, você vê, né, que o jogo foi todo, ele é o homem da capa do jogo, tudo, e aí todo mundo ganhou, basicamente um monte de gente, por isso que um monte de time tinha ele para jogar. E o segundo é um jogador do time da Europa, vamos ver agora quem que é o craque, e vocês vão ver, o craque é ele. Isso mesmo, gente, vocês perceberam aí, né, que o jogador aí é um monstro, talvez a peça que faltava para o nosso time no PES 2015, mas dessa vez nós temos ele aí disponível para nós, Zlatan Ibrahimovic, o craque sueco, na minha opinião, talvez o melhor centroavante que exista no mundo. Se eu não querer colocar o Cristiano Ronaldo centroavante, talvez só o Cristiano Ronaldo jogando centroavante consiga ser mais efetivo, se não for o mesmo nível, é meio duvidoso aí, mas dá para considerar o Ibrahimovic estar numa categoria única aí dele. E também vou aproveitar também e pegar o jogador que nós ganhamos na última partida, né? Como eu falei para vocês, tem que abrir, tem que tentar juntar e substituir os jogadores do seu time por outros, né? Só que veio uma porcaria, né? Veio Moreira aí, jogador que joga no Stade Rennais da França. O que eu vou fazer? Vou transformar ele em preparador. Aí, inclusive, nesse vídeo eu vou mostrar pra vocês o que é, como é que funciona esse negócio de preparador. E eu tô precisando também reforçar agora a defesa, né? Porque a gente tem bastante atacantes, vieram dois agora, né? Neymar e Ibra. Temos um meio de campo bom com o D'Alessandro, Delph e o outro jogador que eu não lembro agora o nome. Mas nós precisamos de zagueiro, né? Nós temos dois zagueiros bons, o Bijelão e o Naldo. Só que precisamos pelo menos de mais um ali para ser reserva, porque quando eles estiverem cansados, a gente poder substituir. Então vamos ver quem que será o zagueirão que nós vamos tirar aí. Você vê aí, eu já dominando a bola, né? Um jogador dourado é o Leonardo Silva, gente. O zagueirão do Atlético Mineiro, bom ali, ó, categoria geral 77. É um bom jogador, um bom zagueiro aí para cumprir aí as necessidades do time. E aí você vê também que, como na virtude das nossas vitórias nos últimos jogos, nós subimos de divisão e vamos começar hoje jogando a décima divisão. Então vamos lá, ó. Passo no fundo ali já pro Ventura. Ele recebeu a bola, cortou por dentro, segura ela, faz o cruzamento. Fabian Delph de primeiro e já tá lá. Gol do Muma FC, Fabian Delph. Aí já logo no comecinho do jogo, já no primeiro ataque, uma chegada ali, ó, passe, bola trabalhada pelos meio-campistas, ali o D'Alessandro, jogou no Ibra, Ibra segurou, fez uma linda enfiada nas costas do lateral esquerdo deles, aí Ventura, que é o bom jogador que veio no começo aí, fez a bela jogada, e na batida Delph abre o placar 1-0 aí contra o meu adversário que utiliza o uniforme da Juventus de Turim, né? Bom, e aí nós já pulamos para os 15 minutos do primeiro tempo. Bola com o Neymar, que faz com o D'Alessandro, devolve para o Neymar, de primeira para o D'Alessandro. A bola ficou meio ruim, a dividida sobrou para o Ibrahimovic, já bateu de primeiro e já está lá o dele primeiro. Gol! Zlatan Ibrahimovic, ele já mostra que vai dar trabalho. Nossa senhora, que golaço de primeira. Um ataque meio dividido ali, parecia que não ia dar em nada. E aí de repente ele chegou, bateu e pumba, tá lá. Golaço Ibrahimovic. Primeiro chute dele, primeiro gol já com a camisa do UFC. Você vê aí no replay, bela trama ali no meio de campo, né? Você vê que o Neymar volta um pouquinho mais para buscar a bola.
faz a tabelinha com o D'Alessandro. Devolve uma bola meio ruim ali, mas na dividida acabou que sobrou. E aí, ó, de primeira, sem qualquer chance, Ibrahimovic já faz o segundo gol, 2 a 0, Mumo FC, o time jogando lindo nesse jogo. E mais ataque do Mumo FC. Ibrahimovic de primeira pro Ventura, tocou pro Ibra. A bola ficou na dividida, sobrou ainda com o Suecto na cara do gol. Faz o segundo dele, ele faz. Gol do Mumo FC, mais um do sueco. Boucher comemora mais um de Zlatan Ibrahimovic. O time ficou bem apelativo agora, hein, galera? Realmente você vê aí muita festa da torcida. Bola trabalhada, jogada no ataque. Ibrahimovic disputou com o zagueirão. Aí, como ele é muito bom, muito forte, fica difícil, praticamente impossível para o adversário lá parar. Lá. Você vê que ele divide, recupera a bola. E aí, da onde ele estava, não tem como, não tem perdão. 3 a 0 para o Mumo FC. Time tá voando, hein, gente? É isso aí. Só que aí veio meu adversário agora com o Neymar dele. Neymar já abriu com o Ayatollah. Devolveu com o Neymar. Faz a levantadinha ali. A bola é perigosa. Dominou, bateu e tá lá. Gol ali do meu adversário. Quem fez foi o Iparraguirre. Que eu acho que esse lugar é um jogador que vem no começo. Ou se não for, é um dos jogadores genéricos do PES. Porque eu nunca ouvi falar desse cara. E aí, você viu que logo na saída de bola, aliás, é uma coisa que acontece bastante nesse jogo, né? Na saída de bola acaba saindo um gol. Isso me lembra muito o FIFA 14. FIFA 14 é que era assim: você fazia um gol na saída de bola, o computador ia lá e fazia também. Era uma porcaria, mas tudo bem. 3x1 pro Mumo FC, o time tá jogando bem, apesar da falha defensiva ali. Nós estamos dominando a partida. E aí vem D'Alessandro com Genas, de primeira porventura, tocou pro Ibra, vai fazer o terceiro dele e já faz o hat-trick. Gol do Mumo FC, é o terceiro, é o truque da cartola, o hat-trick de Zlatan Ibrahimovic. Já logo no primeiro jogo, no primeiro tempo, o cara realmente já mostra que é completamente diferente, né? Não, Boucher? Aí o goleirão, nosso goleirão comemora bastante, faz um joinha pra torcida, o Ibra também vai lá na galera para comemorar. Porque o sueco é demais, meu. O cara, olha, eu fico imaginando se eu tivesse um jogador como esse no Pro Evolution Soccer 2015 lá no MyClub, lembra? Quem sabe talvez as coisas tivessem sido diferentes naquela época. Mas tudo bem, agora é vida nova. Zlatan agora vai estar com a gente nessa série. E com isso, realmente, agora é real. A nossa chance de subir, tá lá no topo, é muito grande. E aí vem o meu adversário trabalhando a bola agora, com o Ayatollah. Ayatollah abriu com o Neymar, ele é perigoso, ele bateu e Boucher. Linda defesa ali do nosso goleirão. Bela, bela defesa mesmo do Boucher. E aí o primeiro tempo já vai acabando, e Ibrahimovic tentou fazer o passe. Ela ficou com o Maxwell. Maxwell vem trazendo ela, abriu com o Zainal. Zainal segura. Tocou um pouquinho. O árbitro já pode encerrar se quiser o primeiro tempo. Sankare vai levando ela, mas o árbitro encerra a primeira etapa. 4 a 1, é isso aí, gente. Você não tá vendo errado, não. Não tá vendo torto, não. 4 pro meu FC, 1 pro meu adversário. O time simplesmente tá arrasador, tá destruindo. E vamos que vamos aí agora pro segundo tempo. Pra gente continuar. Só que nesse segundo tempo eu resolvi poupar, viu, gente? Vocês veem ali, ó, substituição, saiu do Neymar, saiu o Ibra, quis poupar. Só que aí veio meu adversário, Gudmundsson. Gol ali. Na pior forma de começar o segundo tempo, Gudmundsson faz o gol do meu adversário, 4 a 2 agora. E bem na hora que eu tirei os jogadores, nossos craques do ataque, né, quis poupar, porque o jogo já tá decidido na minha ideia, né? Esse velho Odelf também saiu o Neymar, Ibra e Delf. Tirei os três craques do time para economizar. Caramba, vou economizar a data de contrato, né? E aí teve uma falta ali sofrida pelo Heston, que entrou no lugar do Ibrahimovic. Teve ali muita reclamação. Quem será que é o cobrança? Será que vai o D'Alessandro? Não, vai o Naldo. Naldo, lá vai ele, faz a cobrança e golaço! FC Naldo, zagueirão brasileiro. Que cobrança linda de falta! Goleirão ainda chegou a tocar nela, mas ela acabou entrando ali no cantinho. Veja no replay.
5-2 agora para um UFC. É isso aí, galera. Estamos no caminho certo. Belo gol do Naldo. Já viu, ó, mais trabalho com o Reston. Reston devolveu pro Monteiro. Monteiro levantou pro Ventura. Ventura de cabeça na trave. E quase, quase era o sexto gol do UFC. E a gente continua na pressão. Vamos ver se a gente faz o sexto. Reston vem trazendo ela. Driblou, bateu o desequilibrado. Acabou jogando pra fora. Valeu, Reston. E mais pressão. Domínio é total do UFC. Bola enfiada pro Reston. Quem sabe agora? Reston, ele bateu e fez o dele. Gol do UFC. É o sexto. Reston é o nome dele. E... nossa senhora. Agora eu fiquei com medo, viu? Esse meu zagueirão ali. O cara tava insatisfeito. Ficou aquela cara de bravo ali. Vou falar pra vocês aqui. Que agora deu pra dar uma assustada, viu? Mas tá bom. Pelo menos fizemos o gol aí. Veja no replay. O chute, bela trabalhada ofensiva. 6-2, jogo definido. Fiz bem em tirar os caras, né? Neymar e Ibra. Porque gastar mais meio tempo de contrato nesse jogo aí já encerrado não valeria a pena. E aqui, sabe o sétimo? Reston dominou ela. Segurou, fez o passo pro Monteiro. Bateu e é o sétimo. Gol do UFC Monteiro. Ele que entrou no lugar do Neymar. Neymar que não fez ainda o primeiro gol dele, hein? Monteiro foi lá, entrou no lugar dele e guardou o gol. É o sétimo gol. Parece a Alemanha de novo, hein? Quem lembra do vídeo lá da Alemanha, do Pro Evolution Soccer 2015, né? Vai lembrar aí que realmente não foi 7-1, né? Por enquanto não tá sendo 7-1, mas 7-2 é um placar realmente também bem expressivo. Né, o time mostra realmente total domínio sobre o adversário. Não demos chance. E aí você vê que já estamos nos 40 minutos do segundo tempo. Não tem mais muita coisa para acontecer. Você vê aí o nosso time toca a bola, esperando o árbitro apitar o fim de jogo. Vai chegando, acabou o tempo de acréscimo. Pode encerrar, juizão, se quiser. Bola com o D'Alessandro. Agora sim, ele encerrou. Fim de papo. 7-2 para o UFC. O time está voando. Tá até apelativo, viu? Tá realmente, tá meio até desequilibrado. Foi muito fácil esse jogo, o time jogou muito bem. Apesar de que quando tava 4-1, vai logo no começo do segundo tempo, o adversário fez um gol. Talvez houve um meio de receio aí, talvez uma possibilidade de a gente acabar tendo dificuldade na partida. Mas logo depois nós fizemos um gol. E aí o Ibra com seu hat-trick, né, seus 3 gols, foi, no meio tempo já foi eleito o homem da partida. E vocês veem ali que nós já temos mais 10 mil. E vamos agora atrás de um jogador para ser reserva no meio de campo, né? Porque a gente joga com 3 jogadores, mas nós temos um bom volante ainda. Falta um bom volante para o nosso time. Temos 2 ótimos meias, o Delphi e o D'Alessandro. Mas ainda falta um volantão ali para ajudar, para ser a segurança do nosso time. Tem um jogador aí com chuteira prata, vamos ver quem é. É ele ali, ó, Thomas. Jogador de Gana, volantão aí, ó. Veio jogador da posição certa, demos sorte agora. Acabamos tirando o jogador que nós queríamos. E também eu vou tentar ver se eu consigo a sorte aí de um empresáriozinho desse aí mais baratinho. Eu consigo trazer um craque. Vamos ver, quem sabe. As chances são pequenas, né? Vamos ver o que acontece. Quase, olha. Por muito pouco. Se eu tiro essa bola preta, mano. Mas não deu. Acabou vindo o Monzon, lateral esquerdo ali do Boca. Esse jogador vai ficar no time, né? E outra coisa também que eu quero mostrar pra vocês é que apareceram vários novos técnicos aí agora no Pro Evolution Soccer 2015. E eu já fui atrás daquele que joga no 4-1-2-3, que eu falei pra vocês que, na minha opinião, meus amigos, essa é a tática que você precisa jogar com seu time. Você vê aí, ó, que ele tem uma tática fluida bem interessante, ó, o time atacando, o time defendendo ali depois no 4-5-1. É a tática que eu jogo com o Atlético de Madrid. Se você não acompanha aí, acompanha a nossa série ali com o Atlético de Madrid, né, onde eu jogo no modo carreira da Liga Master. E é perfeito, ideal. Se vier ali, o que eu estou pagando até, ele não está vendo em GP, ele está vendo só em moedas Gold. E é o jogador, é o treinador ideal, e ele já vai fazer a sua estreia nessa primeira partida contra o meu adversário, que utiliza o uniforme do Flamengo. E é um time já mais forte aí, ó. Você vê com bastante jogadores já que não são tão apenas do que já começa um jogo. Você vê ali trabalhando, ó, Felipe Lan. É bom fazer passo meio com o Coque, de primeira com o Diego. Na tabela com o Coque, é perigoso. Tentou bater, ela passou perto ali. Belo começo de jogo. Meu time nem tocou na bola, meu adversário veio trabalhando. E o Coque finalizou firme, mas ela acabou passando ali à direita do Boucher.
E aí vem mais um adversário com o Agüero. Enfiou pro Coco, ele é perigoso, bateu de primeira. Aí não. Gol do meu adversário. Coque é o nome dele. Jogador que também, né, eu tava falando do Atlético de Madrid. Vocês veem aí, nós falamos do gol de um jogador que joga lá no nosso time do Atlético de Madrid. O nosso meia. Muito bom jogador no jogo, viu? Recomendo também, se vocês tiverem, pode usar sem problema nenhum, que ele é muito bom. Veja aí no replay, né, o gol do meu adversário. Nosso time praticamente nem tocou na bola direito no jogo, né? A gente nem viu, nem apareceu ainda a gente com a bola no pé. Só deu meu adversário. 1-0, você viu, passe do com Agüero. Linda bola pro Coque. E ele fez o primeiro gol, 1-0 pro meu adversário. Só tem 12 minutos, isso é uma coisa boa. Quem sabe a gente mostra a reação ali, ó. Bola enfiada pro Aite. Aite vem trazendo ela, cortou pra dentro. Não tem muito espaço, fez o passe pro Ibra. Ele bateu, já empatou. Aí, ó. Gol! Zlatan Ibrahimovic. São 4 gols em 2 jogos. Vamos botar a conta de gols aí do Ibra. 4 gols no vídeo. O cara é um monstro. Incrível. Realmente ele destrói. É muito boa. E outra, como o jogo tá no começo ainda, os jogadores. Tem mais jogadores iniciar, jogadores mais fracos. Então o cara praticamente tá um apelão, sabe? É que nem você, sei lá, fizesse uma manha no jogo para ter um jogador mais apelativo. É isso que tá acontecendo. Só quer vir meu adversário na bola perigosa. Neymar chegou ali. Acho que ele cabeceou a bola. E quase, quase meu adversário. Mesmo assim, não, ele bateu de primeira. Lindo chute. Quase, quase meu adversário faz o segundo gol. E dá ali meu adversário no ataque. Bel Handar pro Cookie. Cookie pro Sérgio Agüero. Arrumou espaço com o Agüero. Vai tentar bater. Bateu, ela saiu prensada. Mas ficou fácil ali com o Boucher. Vamos ver. E dá ali meu adversário ainda. Com o Diego agora. Vai ter oportunidade. Diego, ele bateu de longe. Nossa, essa aí passou perto, hein? Passou muito perto, veja aí no replay. A gente não consegue achar solução ali pro meio de campo do meu adversário, que vem dominando. Você vê que o time todo recua e a gente não consegue marcar. O árbitro encerra a primeira etapa, 1-1. Vou falar para vocês, meus amigos, esse é um resultado ótimo pra gente pelo que foi o primeiro tempo. Nós só tivemos um ataque, que foi logo depois do gol que nós tomamos. Nós conseguimos empatar. Olha lá, o meu adversário já deu 6 chutes a gol, dominando completamente as ações, mas o placar é 1-1. Então tudo pode acontecer. Vamos começar o segundo tempo. Vamos ver se o time se acerta agora e a gente consegue, quem sabe, sair com uma virada que seria incrível. Vamos ver a bola com Aite. Aite enfiou ali pro Hadji. Vai levando o Hadji, marcado pelo Maxwell. Já conseguiu ficar com ela o Hadji. Fez o passe pro meio, Michel Bastos de primeira. Tentou ali, olha só, de direita, que não é perna boa, mas quase, quase foi o gol. E aí meu adversário de novo, com o Diego. É perigoso, tocou pra Bel Handar é habilidoso. Ele chutou, ela bateu ali no com a Agüero, acabou indo pra fora. Tiro de meta, quase, quase meu adversário foi o segundo gol. Você vê ali no chute, ela tinha endereço, mas aí acabou batendo no Sérgio Agüero e a gente deu sorte. E aí a gente vai levando, você vê aí, ó, gente, ó, que o FIFA 16 acabou de ser baixado ali, porque realmente a partir de amanhã já vai ter vídeo do FIFA 16. Pra você que é fã do FIFA, você vê aí o lançamento, a bola ficou com o Boucher. Botei esse lance só pra mostrar pra vocês que o jogo foi baixado, já tá aí, tô só esperando a liberação, a data da liberação da Sony pra começar a jogar o jogo. E bola no ataque agora, nossa, vamos ver quem sabe, Neymar, vamos ver se ele brilha, tocou pro Menezes tá com ela, perdeu a bola. Bel Handar tá com ela, tocou o Felipe Lam. Felipe Lam trazendo. Ibrahimovic recuperou a bola. Tá com o Parque. Parque faz o passe pro Ibra. Vamos lá, Ibra. Ele tem a bola dominada. Ibra vai fazer. Ele faz. Gol. É dele. É do cara. É do homem. Bota a conta aí. É o quinto gol dele no vídeo. Zlatan Ibrahimovic. Incrível o que esse cara faz. Ele praticamente joga sozinho no ataque. Você vê ali o Neymar tentou fazer a jogada, a bola ficou com o Felipe Lam, jogador que deve ter o passe, sei lá, 100 no jogo. Ele recuperou a bola, o Ibra recebeu de volta, ficou na cara do gol, acercado por 3 zagueiros, mas chutou no cantinho e faz o gol da virada, o segundo gol. Acreditem, meus amigos, a gente virou a partida. 2-1 pro Mumo FC, mas o jogo não acabou. Tem que marcar ali, ó, Carlos Vela faz o passe pro Agüero, é perigoso, ele bateu e perdeu.
perdeu com Agüero, acredite se quiser. Que passe incrível, a Sori dominou, teve a chance e não fez o gol. E meu adversário ainda na tentativa desesperada no fim do jogo. Vela abriu com o Philipp Lahm. Vai tentar consertar ainda aí a sua cagada. Devolveu pro Agüero. Agüero vem trazendo, tá dentro da área, faz o passe. Neymar recupera a bola ali na zaga e o árbitro encerra a partida. Que jogo, que craque, que apelão. Zlatan Ibrahimovic, o homem dos dois jogos, decide de novo. 2-1 pro Bumo FC. Caramba, meu. Que sorte que nós tivemos em tirar esse cara. Que pena que dos meus adversários que eu tenho esse jogador no nosso time. Porque é o cara de outro mundo. Eu não sei, eu não tenho Messi e Cristiano Ronaldo ainda pra saber o que, que esses caras são capazes de fazer no jogo. Mas eu vi o que o Ibrahimovic é capaz de fazer nessa partida e é incrível. Bom, eu vou botar aí pra vocês ainda, gente, não acabou o vídeo, viu? Não vai desligando não, que o vídeo não acabou ainda não, ó. Primeiro eu vou tentar achar um jogador aí agora, né, vamos ver quem que eu tiro do empresário da partida que nós ganhamos. Eu tirei o Sanches, zagueirão. E eu vou aproveitar esse final de vídeo para cumprir uma promessa que eu fiz pra vocês, que eu tenho que mostrar o preparador, o treinamento, né, a possibilidade de você evoluir nível de jogadores do seu time usando jogadores que você não usa no jogo. E, bom, aí vocês vão ver, ó, eu tô indo agora em treinamento, vou escolher ali, ó, treinar jogador. Aí eu vou escolher um zagueiro para treinar no time, não sei quem é, ó, eu tenho o Leonardo Silva, Bigelang e o Naldo. Que são os três zagueiros que vale a pena treinar no time, né? Porque os outros não vale a pena. Os outros, na verdade, vale a pena mais transformar em preparador do que treinar. Só que como falta jogador no time, eu não transformei eles ainda. Então eu peguei o Naldo, você vê aí, ó, tá vendo? Vou usar esse preparador ali que eu tenho, ó. É um preparador ali que é um zagueiro. O ideal é que, assim, é que tudo bata, sabe? É que, assim, seja a mesma nacionalidade, mesmo time, mesmo estilo de jogo, mesma posição. Quanto mais igual for, maior é o número de experiência, é o ponto de experiência que o jogador vai ganhar. Aí nós ganhamos 115 pontos de experiência. Tá valendo, legal, ótimo, né? Reforçamos. E para encerrar o vídeo, vamos aí atrás de mais um jogador de meio de campo para poder fechar. Nós já temos três titulares, mas nós precisamos de jogadores para compor o nosso elenco, né? O jogador que nós vamos trazer será um volantão. Quem sabe, né? Tentar de novo mais um volante, porque eu falei que precisava já ter um. O Parker precisa ter um outro para poder revezar com ele, né? Ou até mesmo um jogador para ser titular, quem sabe, né? Quem sabe a gente tira um bola preta. Vamos ver aí, ó. Apertei, o jogo tá rolando e deu bola preta. Quem será que é o jogador que nós vamos tirar aí? Vamos ver. É isso aí, gente, é ele. Craque do meio de campo italiano, jogador que organiza o meio de campo do Paris Saint-Germain. Verratti é o nome dele, Marco Verratti. Linda contratação que nós conseguimos aí na bola preta. E com o craque Verratti, eu vou deixando vocês por aqui, pessoal. Muito obrigado pelo apoio que vocês vêm mostrando, pelos comentários nos vídeos, pelas curtidas, o aumento das visualizações. Eu tô muito feliz, tá me estimulando cada vez mais. Eu vou tentar agora, uma promessa para vocês, a gente tentar botar o vídeo de segunda a segunda. Todo dia vai ter um videozinho do Muma aí para vocês poderem acompanhar. Porque vai começar amanhã começa o FIFA, né? Eu quero ver se ou amanhã ou quarta-feira já vai ter um videozinho do FIFA para vocês. Vídeo de PES não vai parar, nós vamos também continuar na mesma pegada. E é isso aí, galera, muito obrigado mesmo. Se você aí é novo, se inscreva no canal. Se você é novo, antigo, curta e também compartilha, gente. Compartilha o Muma, que a gente está crescendo, a nossa comunidade está cada vez maior, entendeu? Os nossos inscritos também estão aumentando e eu estou muito feliz e só está estimulando cada vez mais a me dedicar mais e mais a trazer um conteúdo melhor e também um gameplay de mais qualidade ainda para vocês. Vou me despedindo por aqui. Muito obrigado, galera. Um abraço e até mais. Tchau, tchau!